Daily dose of internet. When to put your turtle in the refrigerator. Que? Não, ele não vai fazer isso não. Hello everyone, this is your daily dose of internet. I found a YouTuber that puts his tortoises in the refrigerator for several months every single year. It's completely harmless as long as the turtle is big and healthy. Huh? This is a method used to simulate winter, which puts the turtle into a state called brumation. Brumation is hibernation for reptiles, and their metabolism slows down so much that their heart will only beat once every 10 minutes. No, this is not animal abuse, and many turtle and Okay? Every 10 minutes. Slows down so much that their heart will only beat once every 10 minutes. O coração bate uma vez a cada 10 minutos. Não é animal abuse, o cara acabou de falar aqui no vídeo, então tá tranquilo, pô. Só que eu fiquei meio assustado, tá? No, this is not animal abuse, and many turtle and tortoise owners do this to give their pet a natural feeling of being out in the wild. Legal. É tipo tá ligado? Numa floresta ou algo assim, tá ligado? Num habitat natural. Pet a natural feeling of being out in the wild. Cara, isso é muito... Meu Deus. Tá. É, simulação de hibernação, mas é muito estranho, cara. Bonitinho, vai. Fala, Vini. Scientists have discovered that when they turn off the lights, all the bees in this box immediately drop to the ground, and they're not sure why. What? Desligou a luz e eles caíram. Oh! Someone wanted to show off a new computer they got, but while peeling off the plastic, it generated static electricity. The static electricity ended up shocking and breaking the PC. Meu Deus. What the... Não, calma, pera. Deixa eu ouvir direito. But while show off a new computer they got, but while peeling off the plastic, it generated static electricity. The static electricity ended up shocking and breaking the PC. Quebrou o PC, mano? Mas o PC tá ligado. O PC tá aqui ligado. Ou ele... Como assim quebrou o PC, mano? Tá aqui ligado. O que? Só as luzes que deu nesse choque de eletricidade, é isso? Queimou as luzes então só. Oh, you're good. A few years ago, the US Navy had an interesting conversation with the Chinese Navy. This is the Chinese Navy, this is the Chinese Navy, this is the Chinese terrorist guy. Please go away quickly in order to run judgment. I am a United States military aircraft conducting lawful military activities outside national airspace. I am operating with due regard as required under international law. Ó. This airplane engine is sucking in the moisture from the Do nada. Ah! air. This dog found some bioluminescent water to swim in. Oh. Vem que bonitinho. Que fofinho. Nossa, cara. This poor guy forgot to park. That's the end of this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later. Muito fofinho. Lucas, helicopter flies too low. Hey, what's up guys? Welcome back to another weekly dose of aviation. This helicopter was following a truck when the truck suddenly hit a jump and hit the helicopter. Meu Deus. Meu irmão, que perigo. Red Bull. É óbvio. É óbvio que é Red Bull. É óbvio, né? Sempre é Red Bull, velho. This MD-11 cargo plane was approaching an airport in Poland when the engine caught on fire. E vai pegar fogo? Nem ferrando. Qual? Da esquerda ou da direita? O do meio? O do meio. O de cima. Merda. I'm trashing, muito obrigado pelos 2 meses, mano. Services responded. Você é pica, trash. Papo reto. Mano,
Na de This cima, plane was velho. forced to make an emergency landing on a highway in Canada after an engine failure. Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Deu bom, pousou? Pousou. Que perigo, mas tem essa p... de... Os caras, tipo assim, se der problema na porra do motor, eles têm autorização, tá ligado? A galera, tipo, pousar, tá ligado? Eles podem fazer isso, tá ligado? Pode, pô. E eu aprendi, pô, no canal do Lucas, né? Luckily, no one was injured. This plane landing in a heavy crosswind. Meu amigo, vai driftando, moleque, por causa do vento. Meu Deus, ele vai driftando no ar por causa do vento, mané. Ai, desce. Meu Deus. Foi. Meu Deus, mano, o avião tá girando, louco. Gente do céu. Cara, o vento deve estar absurdo, cara. Sério. This Airbus A320 lost power in both engines while doing an emergency landing. The plane's tires then burst and the plane went off the runway into the snow. Meu Deus. Vai pra... Ai, meu Deus, vai pra neve. Não, meu Deus. Oh, meu Deus, deu estourão. Deu uma merda. Vai cair. Não, tá. Não foi tanto assim na snow como o Lucas falou. Tá tranquilo. This plane's landing gear caught on fire and had to be extinguished by emergency services. Normal. Moleque, esse jato de água mata. Esse jato de água mata, viu? Eu já levei uma dessa aí, mano. Perdi um braço. This Boeing 747 dropping water from a high altitude. This Russian Su-35 showing off its capabilities. Eu no GTA, pô. Eu no GTA. Isso daqui eu não faço no GTA, mano. Eu nunca fiz no GTA. Cara, esse cara jogando um joguinho de avião, pô. Ele é o melhor do mundo. O que esse cara faz no ar? Mano, é real life, rapaziada. Não é CGI, pô. Olha o que esse cara fez com o jato, mano. Ele tá parado. Ele não tá se mexendo. Olha o que ele fez. This helicopter flying backwards. Caraca, mano, da hora. Esse helicóptero é feio, viu? Esse amarelo estragou muito. Esse amarelo, sei lá, marrom, bege. Cor de bosta. Cor de bosta. Cara, não sei, pô. Cor de diarreia. Pô, quando eu tô com diarreia ferrada, a bosta sai dessa cor, pô. This plane's propellers look like they're not moving because they're synchronized with the camera's shutter speed. Verdade. And that's it for this week. I hope you guys enjoyed. Other sources will be linked in the description as usual. Don't forget to subscribe if you're new, and also feel free to follow me on Instagram and Twitter.